Muito bom dia a todos. Good morning to everyone. Senhor Ministro de Estado da Economia e da Transição Digital. Senhor Diretor Executivo da AWS Iberia, Miguel Alava. Senhor Senior Partner da AWS Portugal, João Pedinho. Senhor Diretor do Setor Público Europeu da Amazon Web Services, Cameron Brooks. Welcome to Lisbon and to the Ministry of Economy. É com enorme satisfação que hoje assistimos à formalização deste acordo que materializa um novo ciclo de relacionamento entre o Governo e a Amazon Web Services, uma empresa da Amazon.com. Através deste acordo é dado mais um passo na construção de um Portugal mais moderno e mais digital. E há uma explicação para estarmos em 2020 a olhar para o digital como uma aposta estratégica. Na realidade, nos últimos anos, verificou-se um alinhamento de astros, ou melhor dizendo, uma combinação virtuosa de fatores que permitiu lançar as bases de um novo modelo de economia e sociedade que chamamos hoje de era digital. Efetivamente, e de forma resumida, podemos dizer que conseguimos, na última década, desenvolver uma capacidade única de computação que nos permitiu processar e tratar, em larga escala, enormes volumes de dados, o famoso Big Data, o que, associado a novos algoritmos, abriu a porta à inteligência artificial enquanto capacidade tecnológica de exponenciar a capacidade humana. Esta feliz conjugação de três fatores, dados, computação e algoritmos de inteligência artificial, tem na sua essência um novo conceito de serviço tecnológico a que se convencionou chamar de computação em nuvem, mais conhecida por cloud, e que teve um impacto duplamente positivo. Por um lado, permitiu incrementar exponencialmente a capacidade de processamento da informação, mas, do meu ponto de vista, ainda mais relevante, permitiu democratizar o acesso à tecnologia de ponta e a serviços digitais que até há pouco tempo só estavam acessíveis a muito poucas organizações ou a muito poucas empresas. Hoje, qualquer empresa ou PME, para não dizer cada um de nós, com base no seu smartphone, pode até individualmente ter a possibilidade de beneficiar do valor gerado para este tipo de ferramentas e plataformas que usam, de facto, a inteligência artificial para gerar valor. Podemos fazê-lo, de facto, através de dispositivos tão simples como o que temos no nosso bolso, os smartphones, e esta acessibilidade decorre não só da simplicidade na utilização destas novas plataformas, que foram concebidas para uma utilização massiva, mesmo por utilizadores pouco diferenciados, mas, sobretudo, porque o seu modelo de custeio permite ao utilizador pagar apenas o que efetivamente consome. Ou seja, o próprio modelo de negócio típico do serviço cloud torna financeiramente possível e sustentável o acesso a serviços de enorme valor acrescentado a qualquer organização. E este aspecto é crítico para PMEs ou para startups que estão a arrancar e cujo modelo de negócio é ainda muito instável, mas também para serviços públicos que necessitam de recorrer a este serviço, a estas tecnologias de nova geração, para se reinventarem e oferecerem serviços públicos digitais com um novo conceito muito mais alinhado com a expectativa dos nossos cidadãos. Todas estas transformações criaram condições para um novo paradigma de consumo de serviços tecnológicos de muito maior valor acrescentado e que são essenciais para a transição para este novo modelo de economia mais competitivo e para um novo modelo de sociedade que não pode perder de vista a dimensão humana. É por isso mesmo que o plano de ação para a transição digital estava previsto e foi recentemente aprovado uma framework de adoção de cloud para serviços públicos e para a administração pública no seu conjunto. A adoção da cloud pela generalidade dos serviços públicos de forma consciente, estruturada, responsável e sujeita a uma avaliação permanente dos resultados produzidos, contribuirá para um aumento da eficiência, através de um menor esforço na gestão de sistemas, muitas vezes demasiado dispersos e variados, e através também da redução da capacidade sedentária de computação e de uma maior consolidação das equipas IT nos vários serviços. A AWS é uma empresa com relações crescentes com parceiros e clientes em Portugal, incluindo grandes empresas, organizações do setor público, startups, ONGs e instituições de ensino. Mas é também detentora da plataforma cloud mais abrangente e amplamente adotada no mundo, sendo por isso relevante o seu contributo na concretização deste desígnio da transformação digital. O acordo que hoje aqui se formaliza baseia-se nos três pilares: capacitação, por um lado, com o objetivo de concretizar diversos programas de educação, formação e certificação, nomeadamente através do programa AWS Educate, que atribui créditos individuais aos cidadãos, mas também através do programa AWS Academy, muito focado nos nossos professores e na necessidade deles também atualizarem as suas metodologias de ensino, permitindo o desenvolvimento de novas competências digitais em cloud. A segunda dimensão tem a ver com o contributo para a empregabilidade,
facto, o objetivo de implementar programas de educação e formação pode acelerar a aprendizagem e o desenvolvimento de uma força de trabalho e de uma população ativa com conhecimentos de classe que permitem responder aos desafios das organizações. E fazem-no de forma muito interessante, tem a ver com este reinventar do próprio modelo de ensino, ou seja, uma base muito mais virtual de aprendizagem e de ensino, o que permite também escalar e exponenciar este efeito de formação. E referir, está sempre aqui referir em termos de contributo para a empregabilidade, o envolvimento direto da AWS naquilo que foi a iniciativa Upskills e em que a AWS teve desde a primeira hora e que pretende, de facto, acelerar e aproximar o ecossistema de formação de base pública das necessidades do mercado de trabalho e das empresas. A terceira dimensão, o terceiro vetor, tem a ver com o contributo para o empreendedorismo, em que a AWS é, de facto, uma referência no apoio ao nosso ecossistema de startups e que se vai reforçar com este protocolo. E é muito importante destacar este apoio específico porque o tipo de apoio que a AWS tem prestado tem a ver com um desafio muito concreto, que é o da startup que, na sua fase inicial, mais embrionária, em que o seu modelo de negócio é, por natureza, instável e, portanto, os créditos e o apoio que a AWS tem dado é essencial para esta vitalidade e para o crescer deste ecossistema. Finalmente, também a dimensão de digitalização da nossa administração pública, com o apoio à criação de novos serviços digitais e, como já referi, a mudança de paradigma de serviço digital crescente em serviço cloud. Ou seja, resumidamente, estamos de facto perante um quadro de colaboração e de parceria muito abrangente e que cobre os principais vetores e desafios que a transição digital implica. Agora, o desafio, naturalmente, que é cumprir este ambicioso programa de atividades e agradeço mais uma vez à AWS por continuar a acreditar. Quer em Portugal, quer existir em Portugal. Muito obrigado. I am Miguel AWS Managing Director, but first of all, I would like to apologize for not being able to be there in this meeting. I would have loved to say at this moment to the call of this, but the global sanitary situation does not allow it. I hope to be able to visit you very soon and explore the magic of this meeting. Today is a remarkable day for AWS and I'm very proud to set an important event for us, for the Portuguese government, and also for the Portuguese people. Secondly, I would like to congratulate the government of Portugal for your leadership in the digital economy. In recent years, the support for new technologies training for the acceleration of companies in the customers and for the improvement of public services throughout technology has made you a example for all of us. For all of these, AWS is ready to accompany you on the journey. We are thankful to the Minister of Economy and Sustainability for this opportunity where we can expand our synergies and become the world welcome that AWS received since we arrived in Portugal. Since AWS was formed back in 2006, Portuguese organizations have been among the first to leverage AWS cloud services for several different reasons. Today, such customers from all industries and all sizes are accelerating the digital transformation of the country powered by our technology. AWS opened an office in Lisbon back in 2019, where we have built a lot of team with custom structure. Customers are choosing AWS because of the speed and choice, flexibility, and ability to scale globally while enabling humans. I can even support your experience. And in 2019, we announced that we would make available the first Amazon platform as location portal. That created unprecedented opportunities for innovation and stimulated the digital innovation. The credit in Lisbon is for the presence offers all the education in the country, faster content delivery, and that is better security tests and helping drive the usage of even more web-inclusive applications, including e-commerce, education apps, employment, gaming, healthcare, media, mobile devices, and government services.
As well as our physical presence in Portugal, AWS is also investing in the future of the Portuguese technology community, aiming toward the professionals and expanding their skill sets and job knowledge to different sectors of the education sector. The memorandum that we signed here today will allow us to train the most important AWS cloud, promoting training for in demand in five fields. Portuguese large enterprises such as Dell are already using AWS cloud to reduce costs and reinventing themselves by innovating on behalf of all the customers. AWS is also enabling small and medium businesses to support such as Dell to feed it, accelerate economic growth, and reduce the waste sector. Portuguese startups such as Inside and Bubble have the freedom to rapidly grow and become successful. Independent software vendors must consistently spend in the areas, not only economic funds, but also business partners that help to build and grow the business globally. Lastly, public administrations and cities report on becoming smart in collaboration. Every single one of us in the business have been looking at ways we can help business partners customers during the crisis with Brexit. The very nature of our business enabling organizations to access scalable, dependable, and highly secure computing power has made us play an important role in the response to the pandemic, both at global and local. We have been collaborating with our Portuguese customers, offering our support as we work to serve the customers. The response of our customers to this crisis, the way they are using technology to overcome enormous adversity, has been incredible. I wanted to share some of these examples that I've been most inspired by in the past month and what we've learned from our customers. First of all, our customers have moved and are still free to speak whatever the first part of it. We have seen some outstanding examples of organizations involved in public health sectors bringing application services in hours or days when they would normally take weeks or months. For example, it was just covered at the others that have a call center in the cloud, thanks to Amazon Connect, in just a few days to be able to serve patients with more efficiency the first month of the cloud. We have also seen organizations implementing working groups on technologies in just days for the whole company. We realize that scaling has taken on a new dimension in this country. We talk a lot about the ability to scale in the tech industry. In simple terms, how to show how quickly can you adapt and expand to offer the same quality of service to millions of users as you do for just a few. But scaling is even more meaningful when you are in a public sector organization at a scale level of capacity, or an education organization with hundreds of thousands, if not millions of people, suddenly coming to you for providing information. We have seen some incredible examples over the past few months, such as the World Health Organization. The traffic to its website has increased eightfold since the beginning of the year, as more and more medical professionals and members of the public look for reliable, expert-led information on the coronavirus pandemic. We work with WHO with increased computational capacity to help with mass to serve in the market and to ensure users around the world can access the website at a time. Finally, we have been surprised to increase pandemic, seeing our customers as it is the power of analytics, artificial intelligence and machine learning to help governments, research and public health institutes, and not government organizations manage the phenomenal amount of data being collected around COVID-19 to make more informed decisions and ultimately save more lives. Applications to predict the number of ICUs in the coming weeks are an example on how technology and innovation can have real world impact. In Portugal, we also supported companies like Biosources in delivering COVID-19 high quality use and diagnostic mechanisms
that leverage the power of the cloud process in the capacity system. Friends, I would like to say that we are pleased that this collaboration with the government of Portugal is pressing our commitment to the country and will allow us to keep accelerating the cloud computing process in Portugal with the innovation and preparing the next generation of cloud computing professionals. We look forward to continue working with the government and the people of Portugal, and I'm sure that we will soon see the best results of the Portuguese education. Muitíssimo senhor, Ministro dos Estados da Economia e da Transição Digital, Sr. Vice-Adiante. Muitíssimo senhor Secretário da Transição Digital, André Aragão. É uma honra estar aqui hoje na cerimónia de assinatura deste documento que nos permite colaborar naquela que é uma grande prioridade para a AWS e sabemos também para o país, para um Portugal mais digital. Estamos empenhados em dar continuidade ao trabalho que temos vindo a desenvolver, capacitar organizações públicas e privadas, de qualquer dimensão ou indústria e as suas equipas, dando-lhes acesso a ferramentas e conhecimentos de computação em nuvem, facilitando e introduzindo desta forma a transição digital do nosso país, acelerando a inovação e a nossa economia. A colaboração que anunciamos aqui hoje permitirá a Portugal acelerar a sua transição digital e desenvolver-se como um centro internacional de inovação e tecnologia. A importância da computação em nuvem é algo que sabemos ser uma prioridade partilhada. A computação em nuvem, para além de promover o progresso tecnológico do setor privado, permitirá à administração pública melhorar os serviços que presta ao cidadão. Uma nuvem segura é uma ferramenta essencial para o desenvolvimento da economia, bem como o SAL, o compromisso com a qualificação dos cidadãos e a criação da próxima geração de emprego no nosso país. A Amazon Web Services está empenhada em perseguir este objetivo comum de digitalização e capacitação das organizações portuguesas para se tornarem mais inovadoras e competitivas. No âmbito deste programa de entendimento, e como reflexo do empenho da AWS em colaborar com o Governo na transição digital do país, criamos uma iniciativa para Portugal denominada Mais Digital Powered by AWS. Esta iniciativa agrupa um conjunto de atividades e programas, alguns nos quais temos ido a trabalhar desde que chegamos a Portugal, vão ser acelerados, criando mais organizações e cidadãos. Outros vão ser implementados em Portugal ao abrigo deste memorando de entendimento. Todos eles se baseiam nos objetivos traçados pelas três linhas orientadoras da Estratégia Nacional para a Transição Digital: a qualificação e inclusão digital das pessoas, a transformação digital do tecido empresarial e a digitalização digital. No que respeita à formação e inclusão digital dos portugueses, a Amazon Web Services, através dos programas AWS Educate e AWS Academy, apoia as instituições de ensino com formação em competências digitais. Estes programas são dirigidos a instituições, estudantes e professores, apoiando o seu desenvolvimento e apoiando o desenvolvimento da próxima geração de profissionais em nuvem e, dessa forma, a criação de uma força de trabalho que esteja pronta para o futuro de Portugal. Muitos alunos e jovens em Portugal foram já formados ao abrigo destes programas. Após concluí-los, os alunos qualificados em tecnologias de nuvem tiveram a oportunidade de receber as certificações da Amazon Web Services, reconhecidas e valorizadas pela indústria e de se preparar para as suas carreiras futuras. Estes programas são gratuitos e são acessíveis a todos aqueles que queiram e tenham vontade de fazer parte de um Portugal mais digital. Trabalharemos no sentido de combatar o déficit de competências digitais existentes no país. Estamos certos que, em feita a colaboração com os vários governos do Governo, seremos capazes de dar um contributo positivo para que as gerações futuras estejam melhor preparadas para os novos desafios de uma economia digital cada vez mais sofisticada e exigente, capacitando-os com as competências necessárias para crescerem e desenvolverem carreiras profissionais recompensadoras, impactantes e bem-sucedidas. Sabemos que os tempos que se avizinham serão difíceis. A promoção do emprego digital é, por isso, fundamental. A assinatura deste memorando permitir-nos a colaboração com o Instituto de Emprego e Formação Profissional,
e os 600 empregos esperados pelo país, dinamizar programas de educação, formação e certificação para acelerar a aprendizagem e desenvolvimento de uma força de trabalho com competências em nuvem. O emprego digital é urgente. Estes programas não só ajudarão os empregados a adiantar o mercado de trabalho, mas também permitirão que as empresas tenham acesso a especialistas com conhecimentos tecnológicos avançados. Assim, reforçamos o nosso compromisso com o programa Upskill, do qual somos uma das organizações fundadoras. Manteremos a nossa contribuição para a sua implementação e objetivos, em cooperação com a Associação Portuguesa para o Desenvolvimento das Comunicações. A parte da formação, a transformação digital do sistema empresarial português é igualmente importante. A Amazon Web Services trabalha cotidianamente na promoção de inovação, trazida pela computação em nuvem junto de todos os empreendedores portugueses. Além disso, e reconhecendo o papel das pequenas e médias empresas na nossa economia, a Amazon Web Services irá promover o programa AWS Cloud Start em Portugal. O programa AWS Cloud Start permite pequenas empresas tirem proveito da inovadora tecnologia em nuvem da AWS para acelerar o seu crescimento, estimular a economia e impactar positivamente as suas comunidades. O programa oferece formação, aconselhamento técnico, créditos gratuitos, para apoiar a sua caminhada de transformação digital. Desta forma, e no âmbito do programa Cloud Start, as PMEs portuguesas podem apoiar-se na AWS para acelerar o seu crescimento económico, promover a inovação, criar o capital necessário para prosperar a economia digital e, em última análise, atrair e desenvolver novas atividades económicas. As startups, como foi dito, são também muito relevantes no ecossistema digital português e um importante pilar do trabalho que temos vindo a desenvolver nos últimos anos no país. Temos tido o privilégio de trabalhar de forma muito próxima e diariamente aprender com esta comunidade. A Amazon Web Services, através do seu programa Activate, mantém parcerias com incubadoras, aceleradoras, business angels e fundos de capital de risco em Portugal há muitos anos. Os excelentes resultados que as startups que apoiamos têm vindo a alcançar reforçam a nossa motivação, não só em continuar a desenvolver, mas acelerar os nossos programas a nível nacional, disponibilizando uma equipa totalmente dedicada e especializada, contribuindo assim para o ecossistema mais qualificado, capacitado e competitivo internacionalmente. O AWS Activate fornece à startup um conjunto de benefícios, incluindo créditos adicionais, suporte técnico, formação e mecanismos pensados para ajudar na expansão internacional dos seus negócios. Os benefícios do AWS Activate foram desenhados para fornecer à startup a combinação certa de ferramentas técnicas e de negócio, suporte especializado, para que possam ter sucesso com a Amazon Web Services enquanto otimizam, minimizam riscos e mantêm os custos sob controle. Com este programa, a Amazon Web Services poderá apoiar 1000 startups portuguesas nos próximos 2 anos. No que respeita à digitalização do Estado, este memorando de entendimento fornece uma base importante para a construção de um Portugal mais moderno e digital, suportado pela computação em nuvem. O principal objetivo da Amazon Web Services é, neste capítulo, apoiar o governo português nos seus esforços de modernização e digitalização. Desta forma, queremos fazer parte da transformação para um governo mais avançado, que aproveite os benefícios das tecnologias em nuvem, melhorando e modernizando as suas infraestruturas, reduzindo custos, acelerando a inovação, gerando mais eficiências nos serviços ao cidadão. A Amazon Web Services está disponível a par com a atual colaboração com o governo em áreas como a educação, serviços inteligentes para o cidadão e governo digital, para apoiar o governo português também no desenvolvimento de quaisquer políticas públicas diretamente relevantes para a contratação de serviços de computação em nuvem. Concluo agradecendo a Vossa Excelência, Sr. Ministro da Economia, Vossa Excelência, Sr. Secretário de Estado da Transição Digital e a toda a equipa do Vosso Ministério pela intransponível colaboração e suporte na conclusão deste momento que aqui assinamos hoje. Um documento através do qual unimos forças para colaborarmos na construção do que sabemos ser um objetivo comum, um Portugal mais digital. Muito obrigado.
first, we mobilized the AWS Defense First Space team. This is a team we created in 2016. And since then, it's helped organizations around the globe across the power of five businesses to prepare for, respond to, and recover from natural disasters, including earthquakes, hurricanes, and wildfires. Since the start of the year, disaster response team has been working with customers, governments, and global health organizations to help manage the crisis. Secondly, we support our customers with five different aspects. This includes setting up disaster response plans, focusing specifically to support organizations working on the front lines of COVID-19. Organizations can use these plans to build digital applications, healthcare, education, and beyond, without having to worry about workers. And thirdly, we are supporting new ways of working. The rapid change in how we work that was brought on by the COVID-19 pandemic meant many organizations, a large number of small businesses with limited IT resources, suddenly had to implement remote working solutions for their teams. To help these customers keep going, we decided to provide no-cost usage of our product features, such as Amazon Design, Amazon Workspaces, and Amazon Workplace, during the first month of the crisis. In this sense, we've been working with the government hospital for the last month. AWS was part of the COVID-19 Digital Response Office training on the first of the company, and Secretary of State for the Social Protection. We responded with a great sense of responsibility and duty to the request of Mr. Minister of Climate. And we prioritized as a service on the part of the society and transport technology proof to be a vital customer network. The amazing work done by this office, in which we collaborated, was a great business and source of pain. Thank you very much for the opportunity to present the AWS. We are also focused on learning the key components to the long-term recovery effort. What that means that we can meet urgent needs is supporting cloud-hosted research. By providing data and cloud-based analytic tools, we can help experts better understand and respond to critical issues. For example, we launched the AWS Diagnostic Development Initiative with an initial investment of $20 million. The global program opens its credited research certificates worldwide to private entities that use AWS to support COVID-19 diagnostic solutions. Diagnostic research and testing is very complete types of work. We can build a reliable, scalable compute platform along with industry-leading service to reflect the risks and the feedback that researchers need. We also launched public information for analysis of COVID-19 data. The breakthroughs that can win the battle for statistics arise faster when it's easy for everyone to access and experiment with the same vital data. We have made it public AWS COVID-19 Survey, a centralized repository of up-to-date and curated data sets, all related to the spread of characteristics of COVID-19. We are glad that we can continue supporting our customers' customers and communities with our COVID-19 data. It is also with great pleasure that AWS takes part in the digital path that Portugal is connected to, becoming an international center for innovation and beyond. We recognize the
Bom dia a todos. Eu queria cumprimentar o Sr. Vice-Diretor Executivo da AWS Iberia, que nos acompanha à distância, o Diretor também para a Europa do Setor Público, Cameron Brook, também claramente o Sr. Partner da AWS para Portugal e todos os presentes, incluindo o colega do Governo, para a Transição Digital. No início deste ano, aprovámos o Plano de Ação para a Transição Digital em reunião do Conselho de Ministros, foi no Freio. Estava a começar a falar-se na Europa da pandemia da Covid-19. E nessa decisão, estabelecemos o propósito de utilizar as tecnologias digitais como motor de transformação de Portugal, de forma a melhorar a nossa produtividade, a nossa competitividade, projetar Portugal no mundo de uma forma que fosse inclusiva e não deixasse ninguém para trás.
Para isso, iremos apostar ou reforçar a aposta na capacitação digital dos nossos cidadãos, dos nossos trabalhadores, dos nossos jovens, dos nossos séniores, na transformação digital das nossas empresas e na digitalização da administração pública. As tecnologias digitais têm, de facto, esta capacidade de aumentar o potencial produtivo das organizações, de assegurar melhores serviços aos cidadãos por parte da administração pública, mas carecem também de uma população, uma força de trabalho, que saiba tirar todo o potencial dessas tecnologias para que a transformação possa precisamente ocorrer. O Plano de Ação da Transição para a Transformação Digital tem-se revelado um excelente instrumento de alinhamento entre os objetivos de política pública e aquilo que são as capacidades das iniciativas do setor privado. Trabalhando em conjunto e de forma articulada, podemos assegurar uma mais rápida concretização dos objetivos e das prioridades deste Plano de Ação para a Transformação Digital. Este memorando de entendimento que hoje celebramos é um excelente exemplo disso mesmo. Uma empresa de topo a nível mundial no setor em que se concretiza, uma empresa que disponibiliza a organizações públicas e privadas de todos os tamanhos, em todos os setores, a capacidade de melhorar o estado da arte, da tecnologia digital, estar disponível para todos. Colabora com o Estado português no sentido de facultar programas de formação às pessoas, programas de disponibilização às nossas startups de possibilidade de aceder aos serviços que disponibiliza e também à própria formação dos seus colaboradores nestas tecnologias e também à formação da administração pública. A computação em nuvem é absolutamente crucial para podermos aproveitar plenamente a transformação digital. Penso muitas vezes, para aqueles que são menos familiarizados com as oportunidades que estas tecnologias oferecem, naquilo que seria uma cidade moderna, uma vida moderna, se cada casa, se cada empresa, se cada ministério tivesse que dispor do seu próprio gerador de eletricidade. Em vez de estar a comprar eletricidade à rede, que a produz da forma mais eficiente, que a disponibiliza da forma mais eficaz, que assegura a contínua modernização e a contínua disponibilidade de energia à medida das necessidades, imaginem o que era se cada um de nós tivesse de comprar e ter em sua casa um gerador a diesel ou a gasolina para produzir a eletricidade que necessitamos. Quando precisássemos de aumentar as nossas necessidades, o nosso consumo de energia, ficaríamos limitados pelo que tem aparelho que tínhamos comprado a pensar naquilo que era a nossa rotina. Se, pelo contrário, compramos energia à rede, ela está sempre plenamente disponível em função das nossas necessidades e pagamos apenas aquilo que consumimos. Um excelente exemplo daquilo que foi a capacidade de utilizar estas tecnologias e do potencial que elas oferecem foi o súbito crescimento das necessidades de armazenamento, processamento e tratamento de dados que muito recentemente conhecemos em todo o mundo por causa da pandemia da Covid-19. Aquilo que foi necessidade de um momento para o outro começarmos a relacionar-nos com cidadãos, com clientes, com colaboradores de um momento para o outro, de uma dimensão muito pequena, para um número muito grande de pessoas com quem se comunicavam, não seria possível sem a escalabilidade que as soluções de computação em nuvem permitem. Estas soluções permitem também uma contínua disponibilidade das mais recentes atualizações a cada momento. E por isso, não tenho dúvida que quando na União Europeia e no nosso país definimos a necessidade de desenvolver ferramentas e disponibilizá-las a todas as organizações e a todos os cidadãos em matérias diversas, como inteligência artificial, computação avançada ou computação em nuvem, é porque temos todos a consciência de que a economia moderna
na sociedade do século XXI, a disponibilização, a disseminação, a democratização destas tecnologias será indispensável para que nenhum país, nenhuma região, nenhum cidadão fique para trás. Ao abrigo deste numerário de entendimento, estamos desde logo a permitir que muitos cidadãos do nosso país, muitos trabalhadores nas nossas empresas e nas nossas organizações, muitos formadores, possam ser capazes de perceber melhor qual o alcance, qual as ferramentas e qual as potencialidades deste tipo de tecnologia. E, nesse sentido, queria agradecer muito vivamente à AWS o facto de se associar a este objetivo, de disponibilizar gratuitamente um conjunto muito significativo de cidadãos e de empresas toda a capacidade de formação de que disponem e, dessa forma, também participar neste grande esforço de transformar Portugal, de acelerar a nossa competitividade, a nossa projeção no mundo, através deste tipo de tecnologias. Muito obrigado mais uma vez e muito bom dia a todos.